Bom dia, pessoal! Hoje eu estou no meu canal fazendo um vídeo em que eu vou me divertir brincando na minha casa. Olha! Uma lagarta de fogo. Gente, não mate ela. Deixe a natureza seguir o seu percurso. Ela é muito importante para a natureza. Então, não maltrate os animais. Jamais! Então, hoje eu vou me divertir com os meus brinquedos. Vou fazer uma pequena história para você. Depois, o meu irmão irá entrar neste vídeo e brincar comigo também. Então, já... Pessoal, a gente vai se divertir. E eu vou criar uma história com os meus carrinhos. Como você pode ver, esse aqui é meu irmão Miguel. Dá oi! Dá oi! Oi! Ele é muito lindo! E nós dois somos óculos. Então, gente, a gente vai criar uma história aqui com esses carrinhos. Começando agora! Ei, vai! Oh, o que você acha que eu estou fazendo? Eu estou tentando ir. Vamos mais rápido. Tem um monte de pedras no meio. Como é que eu vou seguir? A gente puxa junto. É impossível. Ei. O que é isso? Por que vocês estão parados desse jeito? Minha carga caiu por causa de vocês. Meu reboque se soltou. A gente está tentando ir. Tem um monte de pedras no caminho. Sim, mas não deu certo. A gente vai ir juntos. A gente já tentou isso. Agora, como fazemos? Precisamos de um corpo policial. Isso vai resolver o nosso problema. E onde poderemos encontrar um corpo policial? Meu irmão vai ir pegar uma moto policial. Vai lá, Miguel. Consegue seguir com essas pedras? Eu posso lhe ajudar. Está bom para vocês? Eu acho que sim. Então vamos lá. Bom, eu não diria o mesmo se você deixasse. E se divirtam muito. E até mais vídeos. Tchau!
galerinha do nosso canal, hoje a gente está aqui no Shopping de Picos e a gente vai ver algumas decorações de Natal. E desde já, deixe seu like, deixe seu joinha e se inscreva no canal. Não custa nada. Vamos lá! Começando por aqui, esta é uma decoração de Natal que tem efeito mostrando os pais de Jesus e algumas renas. E este arco de Natal, que é muito lindo, que mostra que o Natal é a época em que o menino Jesus nasceu para nos salvar. E a gente vai ver também como é lá dentro do shopping para vocês. Eu vou mostrar. Oi, gente. Agora a gente está bem aqui nessas decorações de Natal. E aqui está a famosa maior árvore de Natal. Uma decoração que aparece todos os anos aqui no shopping. No momento ela está interditada, mas já vai abrir para o dia 24 de dezembro, que é o Natal. Eu espero que vocês venham aqui no Piauí Shopping para conhecer essa famosa árvore de Natal. Então, aqui é muito legal, pessoal. Aqui tem várias lojas. E eu vou mostrar o restaurante para vocês, onde é chamada a praça de alimentação do shopping. Vem comigo. E chegamos na praça de alimentação do shopping. E eu vou mostrar para vocês cada comida que eles oferecem. Por aqui, vem comigo, gente. E aqui eles vendem cerveja, aquela cerveja geladinha no dia de Natal. Vamos para os outros? Algumas vezes e me diverti muito. E eu vou mostrar pra vocês algumas atrações que tem aqui. Aqui, uma máquina de pelúcia, que é muito boa pra você pegar aquela pelúcia e abraçar. E aqui, os carrinhos bate-bate, que você pode bater e dirigir. E para trás. O mais incrível de todos é o carrossel, que você pode andar. E aqui, gente, a gente está mostrando a roda gigante. Você pode rodar nessa roda gigante o quanto você quiser. E aqui, um brinquedo inflável. Eu vou me divertir. Vamos lá? Vamos mostrar esses carros.
e todo mundo pode andar. Nós temos vários tipos de carros. Carros grandes, carros pequenos, vários quadriciclos. Então, gente, terminamos nosso vídeo aqui. Mas se você quiser assistir mais vídeos, é só ir lá no canal Samuel Martins Entretenimento. E lá você irá ter mais vídeos como este e assistir. Então, deixe seu like novamente, se inscreva, deixe seu joinha. No próximo vídeo eu vou mostrar como é a cidade de Picos para vocês. Não percam! Boa noite, pessoal! Hoje, neste vídeo, iremos fazer o Bob Esponja. Então, antes de começar, deixe seu like, deixe seu joinha e se inscreva no canal. Então, vamos começar com o quadrado com linhas. Bem assim. Faça os braços agora. As mãos. E o outro braço. Agora faça os olhos. As sobrancelhas. Os olhos. E a boca. Faça também um pequeno nariz. Agora faça parte da camiseta. Uma gravata assim. Faça a parte da calça com as pernas. E o sapato. Vamos fazer a outra parte da perna. Agora pronto.
Então, fizemos o Bob Esponja. Então, depois, se inscreva no canal. Se você quiser assistir mais vídeos, é só procurar no nosso canal. Se inscreva para ajudar a termos mais vídeos e mais entretenimento para vocês assistirem. Até mais vídeos. Tchau!